A Inglaterra é conhecida por sua rica história, pela educação dos habitantes. Os ingleses, eles são conhecidos pelo consumo de chá e além da paixão pelo futebol como nós. Todos nós temos aquela vontade de viajar para fora, não é mesmo? E olha, 4 alunas de 3 escolas do nosso município tiveram essa oportunidade de ir ao intercâmbio lá na Inglaterra. E nós fomos até as escolas para saber como foi essa viagem e o que elas fizeram para ir. A Emanuele e a Jenny são alunas da escola Nivaldo Fracaroli. E a Emanuele, ela vai nos falar se valeu a pena cada esforço e como foi a experiência durante essa viagem. Foi pela prova de saída que tem todos os anos do estado de português e matemática. E aí a minha prova foi uma das melhores, o resultado dela. E como você se sente sendo uma das melhores do estado de Mato Grosso? Ah, a gente se sente bem, né? Enfim, às vezes a gente pensa que pode ter sido um pouco de sorte, porque, né, muitos alunos, muitas pessoas fizeram essa prova, mas é gratificante saber que, pelo esforço que eu tive na prova, eu consegui passar. E como que foi o intercâmbio para você? Ai, foi incrível, a gente teve muitas experiências legais, andar de avião foi muito bom, tá numa realidade completamente diferente foi muito transformador. Fez a gente pensar em muitas coisas, assim, muito bom. Valeu a pena todo o esforço? Valeu. Sempre vale, né? Esforço sempre vale a pena. Uma coisa que a gente nunca vai se arrepender na vida é de estudar, né? Então, claro que vale a pena, esforço sempre. E qual que é o seu recado para os outros alunos que tiverem a oportunidade no futuro? Eu acho que faz o seu melhor e se esforça nas provas. Você testar o seu conhecimento é muito importante e isso acaba sendo recompensado de uma forma ou de outra. Então, muito bom, né, esses programas agora que o governo está tendo. A Jenny se divertiu à beça com as gaviotas, não é mesmo? E além do Museu Britânico, o que mais você conheceu, Jenny? E como foi a viagem? Foi um marco para mim, né, começar, que foi a primeira vez que eu andei de avião, conheci o mar, conheci pessoas novas e também aprendi muita coisa diferente. Foi uma bagagem cultural e de aprendizados para mim. E como é que foi para você sendo uma das melhores no aplicativo aqui do estado de Mato Grosso? Ah, eu fiquei surpresa, né, porque tinha várias pessoas fazendo o aplicativo também, né, apesar de muitos não terem dado muita bola no começo, mas eu fiquei muito surpresa com isso. E qual foi as experiências que você teve durante essa viagem? Ah, foi maravilhoso. Eu fui para Londres, né? Conheci o Big Ben, que só via nos livros de escola, assim. Eastbourne, nossa cidadezinha que a gente ficou, maravilhosa. A família que cuidou da gente, os professores, tudo incrível. Ah, tinha muitos animaizinhos também que aqui não tem. Por exemplo, as gaviotas, tudo. Gaviota ou gaivota? Enchendo o saco da gente toda hora. Foi incrível, tinha até um pier lá, tinha um mar, nossa, muito maravilhoso. Passou por vários perrengues lá, né? Sim, a primeira semana foi sobre perder ônibus e atrasar, e parar do outro lado da cidade. Então, todo esforço ali valeu a pena. Pra você, como é que foi essa experiência? Você tem aí algo pra compartilhar com os outros alunos que têm esse interesse de fazer no futuro? Ah, eu diria pra eles se esforçar, continua, que não pode existir dos sonhos, que uma hora, do nada, ele será realizado. O diretor Marcelo, da Escola Nivaldo Fracaroli, vai nos contar como é a experiência de ter duas alunas destaques no nosso município indo para o intercâmbio fora do país. Ah, para a nossa escola, motivo de orgulho, né? Mais uma vez, né, duas alunas destaques, né, representando a escola na Europa, né? Olha só que chique, né? E é um exemplo, né? A gente deixa isso de exemplo, né, para que os outros alunos possam também tentar, né? A gente já ouviu, né, que a proposta do governo para o ano que vem é aumentar o número de alunos, né, que irão para a Europa. E a gente, né, desde já, a gente pede o empenho dos alunos, né? Acredite, né? Vale ressaltar que todo esforço tem ali uma recompensa, como as alunas disseram, né? E como é que está sendo esse aprendizado aí para os alunos vendo esse exemplo das meninas? Ah, né? A repercussão foi enorme, né? Principalmente agora, na volta delas, né? Os alunos querem ouvir, né? Querem ouvi-las como que foi lá, como que é a Europa, né? Até mesmo nós, né? Professores aqui, né? A gente entrevista elas.
E eu acho que, né, para este ano já, né, a gente conseguiu aumentar, né, o número de alunos, né, inscritos, né, na plataforma, empenhando mais, né? Então, para a escola é uma coisa positiva, né? E o senhor tem algum recado para os outros alunos que desejam participar no futuro? Opa, acredite que dá certo, né? A gente está direto aqui entrando na sala, repassando, né, as atividades, medindo para ele empenhos, né, nas atividades, nos exercícios, e que eles usem de exemplo, né, as meninas, né? A Nicole, aluna da escola militar, falou da diferença da cultura e como foi essa viagem. Na verdade, primeiramente, muito obrigada pela oportunidade de falar aqui na TV Juara e a capacidade de vocês deixar a gente falar sobre a nossa experiência, então muito obrigada. Eu consegui pelo curso, outras meninas conseguiram pela prova de saída, mas eu fui pelo curso mesmo. E como que foi essa viagem para você? Como que você se sentiu? Olha, foi uma experiência bem diferente de tudo que eu já experienciei, porque minha rotina mudou completamente. Eu conheci pessoas novas e que eu acho que talvez eu nunca mais vou ver, infelizmente. Então foi como se eu realmente tivesse ido para outro planeta, às vezes, porque nem a língua falava. Então foi uma experiência bem diferente. As outras meninas disseram ali que elas passaram bastante perrengue. Como é que foi ali essa adaptação de vocês num lugar onde vocês não conheciam muito, né? Ah, a gente passou perrengue no sentido de, às vezes, a gente ia para alguma outra cidade, não tinha comida garantida, nem água, então a gente tinha que ficar indo nos mercadinhos, e como não tinha transporte, principalmente em Londres, aí a gente teve que sair andando pela cidade mesmo para conhecer os monumentos. Mas então valeu a pena, todo esforço valeu a pena, não é mesmo? Valeu, valeu a pena. A melhor parte foi a escola, porque era um lugar muito bonito. Aquele prédio tem 1000 anos. A nobreza morava naquele prédio, então foi uma experiência muito legal conhecer. E tá lá todo dia estudando naquele lugar maravilhoso. Então, mesmo estando fora, vocês continuaram estudando. E qual que é o seu recado para os outros alunos que têm interesse em participar no futuro? Se esforcem, valeu muito a pena conhecer outro país, conhecer outras pessoas, outras etnias. A Ana Beatriz, aluna da escola Oscar Soares, vai contar pra gente como foi essa viagem e deixa um recado para os outros alunos. Foi bom, inesquecível essa palavra, assim, foi uma experiência única, gostei bastante de ter participado, de ter vivido esse momento, muitas coisas novas, muitos ensinamentos, muitos aprendizados, e vai ser uma experiência para a vida toda. E qual que é o seu recado para os outros alunos que sentem vontade em participar no futuro? Para continuar firme estudando, para não desistir do sonho, que algum dia pode ser essa pessoa que pode estar vivendo tudo isso e poder contar um monte de história aí para todo mundo. E o que mais você gostou nessa viagem? Teve ali alguma diferença de cultura na qual você viu assim e você falou, meu Deus, como é que foi? Teve bastante. É um mundo bem diferente daqui, né, do Brasil que a gente conhece. A alimentação, principalmente, é bem diferente. Eles comem... É uma alimentação muito mais industrializada, que a gente costuma comer um pouco mais, uma alimentação um pouco mais natural e tal. A arquitetura é muito diferente, as casas têm um padrão lá que você vê na Inglaterra, algo bem diferente que a gente não vê aqui no Brasil. E a própria língua, né? Nada em português lá, você tem que se esforçar bastante, porque é só inglês, para pedir alguma informação, para você querer comer alguma coisa, comprar alguma coisa. É só inglês, então tem que se esforçar bastante. E como que você se sente sendo uma dessas alunas que foram ao intercâmbio? Ah, eu me sinto muito feliz por essa oportunidade, eu me sinto muito lisonjeada por ter sido selecionada para poder participar dessa experiência.